sapato ainda de ouro. Eita, eita, eu digo nada, Gabi sabe. Eita, pega aí, mulher, coisa aí, ajuda aí, ajuda aí, Juliana, pelo amor de Deus. A Gabi não sabe brincar, não. Tá brincando de guerra de bola com a Juliana. Olha. Olha pra isso. Ela não sabe brincar. Olha. Ela não sabe. Olha. Olha. Tá? Olha. Entendeu? Ela leva tudo na vega. Eita, bofada da Tamara. Eita, Tamara deu nas costas dela. Eita, não posso filmar. Eita. Pega ela, gente. É o momento agora, gente. Pega ela, gente. É o momento agora. Eita. Eita, o peito, a bola não é o peito, não. Que ela tá pegando no peito e jogando, não é bola, não. Eita, que cada bofada ela tomar. Eita, que ela tá doida. Pega ela, gente. Eita, é o momento agora. Bota a cara na mídia. Isso. Vai. Vai. Eita, ela tá brava, ela tá brava, ela tá brava. Eita, eita. Cuidado, gata seca, cuidado. Cuidado, gata seca. Cuidado, gata seca. Eita. Gente, pega ela, gente. É o momento agora, gente. Gravo, gravo, gravo. Eita, eita. Eita, eita, bofada no canto. Gavugadeu, olha. Eita, ele doidou, ele doidou. Eita. Tamara, Tamara, só. Eita, eita, eita. Eita, acertaram. Eita, bofada. Gabi, foi a Tamara. Eita, peste. Olha que brincadeira do cão de vocês. Olha que. Eita, ela tá pegando. Eita, ela tá doida, ela tá doida. Levou duas bofadas no Tamara. Eita, cranco. Eita, eita, ela levantou, tá brincando. Eita, eita, eita. Pega um bronze dessa bunda, minha irmã. Vixe, de que bunda branca, parece também a minha tia Fatinha, olha. Eita, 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 bofada. Gente, eita, pega. Eita, não deu. Eita! Eita, raiva do crânio. Eita, olha a Tamara tá aqui, a Vuga tá aqui. Eita, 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 eita. Eita, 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 eita. Juliana, mulher, você vai morrer. Mulher, eita, derrubaram ela, derrubaram ela. Derrubaram, eita. Vai, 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 vai. Eita. Derrubaram ela. Ela pegou pra se defender. Gente, pega ela, gente. É uma. Caralho, eita, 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 bofada. Pegou a Ju, pegou a Ju. A Vuga mudou de time. Pega ela, eita. Gente, dá um bronzeamento nela sem ela ver, gente, sem ela perceber. Eita, bom falando. Eita, eita, porra. Eita, Gabi. Eita, pegou. Agora briga de dança. Eita. Eita. Pega ela, gente. É o momento agora. Eita, doidinha do canto. Gente, dá um bronzeamento nela, gente. Eita, caralho. Eita, já era. Eita, no cocô. Vai. Eita. Joga o peito, Gabi. Joga o peito, Gabi. Eita. E eita, a noiva cadáver levou na cabeça uma. A Gabi acertou na cabeça da noiva cadáver, gente. Ah, mas é cabelo, menina, que é isso? Gente, a Tamara tá atacando a Gabi. Eita. Gente, eita, jogaram na cara da Tamara, gente. Jogaram na cara, gente, atingiram a vulgar, gente. Ela levantou, eita, eita, cada bofada. Eita, a Gabi levantou, eita, a Gabi ela sai da piscina, ela não sabe brincar, não. Vá. Você tá muito fora da piscina. Gente, Tamara tá com várias, gente. Tamara tá com várias. Tamara tá com várias. Tamara tá com várias. Ó, ó, se esquivou. Inteligente. Eita, Gabi de cima já. Eita, filha do canto. Eita, se irmou com a vulgar. Eita, joga o peito, Gabi. Joga o peito. Gente, pega ela. É o momento agora, gente. É o momento agora. Pega ela, gente. Pega ela. Derruba ela. Eita, cacete. Pega. Eita, que. Eita, rivalidade com o Juliano. Eita. Pega ela, gente. Gente, ela precisa de um bronzeamento, gente. Eita, então a gata seca tá com a peste. A gata seca tá com a peste, Gabriele. A gata seca, eita, eita. Pega ela, gente, é o momento agora, gente.